Vai ser o futuro da pessoa. Em casa cedo, logo fica separado. Vou resolver me encontrar com meu pai. Como peixe vive fora da lagoa, tô resolvido em encontrar os meus parentes. E aquela gente que vive falando à toa, não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Good.